Nas terras do sul, sul profundo. Numa noite de outono, a algumas milhas ao norte da fronteira entre o Tennessee e o Mississippi. Sinto por Carson, mas com esta escuridão, acho que não vou conseguir chegar a Jackson antes do anoitecer. Além do mais, seria burrice matar um cavalo de cansaço por uma pista que não conheço. Henderson não deve ficar a mais de 3 milhas daqui. É melhor passar a noite lá. Ora, aquela fazenda veio a calhar, pelo menos para me dizer quanto falta para chegar à aldeia. Não vejo a hora de tirar a poeira da goela. Em breve, Tex chega à rica construção onde é recebido por um mordomo negro.